Esse daqui tem que esperar. Tem bastante, né? Sim. Você comprou bastante, você tem dinheiro, hein? Comprar tudo isso, Marshmallow. né? Tô rica de marshmallow. Tá rica, né? De marshmallow. Esses daqui. Essa é a minha imaginação. Esses que estão meio preto, eu finjo que já fritou. É. Sim. Agora esse já fritou. Já fritou e já frito.